Olá, pescadores e pescadoras, tudo bem com vocês? Eu sou Augusto Mestieri e hoje vamos falar de mais um lançamento, é mais um anúncio comentado, é a carretilha nova, então acho que ninguém tem aqui no Brasil ainda, que é a Cast King Valiant Eagle 2. É uma carretilha leve, finesse, muito bonita. É basicamente a mesma carretilha que a Castle, só que metade do preço, um pouco menos da metade do preço. É uma carretilha que vale bastante a pena. Dá uma olhadinha no vídeo, vocês vão gostar. Ela é o shape da Castle Elite, com a diferença de que a manivela, ao invés de ser de carbono, é em alumínio, e o corpo dela, ao invés de ser de magnésio, ele é de grafite. Bom, vamos às especificações então. Ela é 8,4 para 1 relação de recolhimento, tem 7 rolamentos mais 1, ou seja, 4 a menos do que a Castle Elite. O drag dela é de 5 quilos, o drag da Castle é de 6 quilos. O peso dessa carretilha é de 135 gramas e o da Castle Elite é 126 gramas. Olha, mudou. Eles lançaram como sendo de 124 gramas e agora é 126 gramas. Bom, tem pessoas que receberam ela que fala que é 128. Então, a diferença aqui é menos de 10 gramas. Capacidade de linha é tudo a mesma coisa, né? Porque é exatamente o mesmo carretel. Se vocês olharem a vista explodida da Castle Elite e a vista explodida da Valiant Eagle, é basicamente a mesma carretilha. Aqui mostra essa coroa em bronze, mas essa coroa deve ser de alumínio, tá, pessoal? Isso acontece nesses lançamentos de carretilha, mas vocês podem dar uma olhada que é exatamente a mesma coisa. Ela tem aquele sistema de freio magnético inspirado no FTB da Shimano, só que ao invés de vir com ímãs redondinhos, eles são umas placas de ímãs. O carretel de 28 milímetros, que é um carretel já menor do que os da Liger, menor do que os da BK2, da Cura. Então é um carretel ainda melhor para BFS. O corpo aqui é em grafite, com as laterais em grafite também. Tudo é grafite, enquanto na Castle é magnésio. O sistema de drag é exatamente igual ao da Castle Elite, com essas arruelas de carbono, né? O sistema de tomada de linha também, aquele aviso de tomada de linha. Ó, se você olhar, é basicamente igual. Parece que o disco de carbono aqui é um pouquinho maior, não sei. Só aparentemente é isso que aparece nas fotos, mas pode ser a mesma foto que eles deram um jeitinho para não ter que fazer duas exatamente iguais. E a manivela, que aqui é uma manivela de carbono, né? Na Castle Elite é uma manivela de carbono e na Valiant Eagle é de alumínio. E aqui deve ter aí uma diferença talvez dos 10 gramas, não sei. Uns 5 gramas deve ter pelo menos de diferença de preço, de peso. Fala mais uma vez que a manivela é de alumínio. O sistema de freio aqui, regulagem de freio magnético externo, diz que é um quadro de grafite de alta resistência. Estou gostando de tudo traduzido aqui em cima, fica mais fácil. A engrenagem principal de alumínio anodizado então é alumínio anodizado mesmo, pessoal. Então aqui, alumínio anodizado. O pinhão deve ser de alguma coisa com latão ou bronze, porque é sempre assim. Então, não deve mudar. O mesmo sistema de apoio do pinhão, tudo igualzinho. Aqui ela fala que tem 7 mais 1 rolamentos. Vamos contar o que eles colocaram nas fotos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais o antirreverso. Então, o que a gente vê nas fotos não dá para. É coisa. Esses chineses não são fáceis, não. Então, o que eu acho que é? Eu acho que é exatamente a Castle Elite em matéria de rolamentos, só que os rolamentos dos knobs aqui, dos pegadores, devem ter sido substituídos por bucha. Uma ótima coisa para quem pesca em água salgada. Inclusive, o corpo de magnésio não serve para gente que pesca em água salgada, né? Ele é um corpo muito suscetível a eletrólise, sei lá como é que chama isso. Eu sei que corrói. O magnésio não combina com água salgada. Já um corpo de grafite, carbono, eles são inertes a isso. Então, tem muito mais resistência. Então, para quem pesca em água salgada, e esse corpo tende a resistir bem mais. Mesmo sistema, mesmíssimo sistema de guia-fio, que é um guia-fio cônico.
aquele cônico mais convencional que a gente já conhece de várias carretilhas, mas é um cônico. Então, da última vez eu falei que era um cônico convencional, tipo como se. Mas tem muita carretilha que ainda não vem com cônico. Então, poxa vida, que bom que é cônico. E aqui mostra sete rolamentos mais um, enfim. Para quem que é essa carretilha? Bom, essa carretilha é para, eu acho que é para pescadores experientes, mas quem sou eu para falar alguma coisa, sabe? A minha opinião, e cada um tem que ter a sua. Uma carretilha leve, uma carretilha delicada dessas, ela, na minha opinião, precisa de determinados cuidados. Se você é uma pessoa cuidadosa, não é experiente, mas é cuidadoso com os equipamentos, tudo bem, pode ter uma carretilha dessa para arremessar iscas leves, bem leves, né? Mas se você é uma pessoa meio, sabe, meio desleixada, tem que tomar cuidado. Toda vez que for abrir para dar manutenção, tem peças mais frágeis do que aquelas carretilhas super parrudas, super fortes, que são convencionais, que pesam mais de 250 gramas, 220 gramas, sabe? É diferente. Normalmente essas carretilhas têm uma pecinha ou outra que são calcanhar de Aquiles dela. Eu não sei qual é a dessa carretilha, mas da BK2 tem algumas. Inclusive, uma delas eu coloquei num vídeo falando para na hora de substituir rolamentos da BK2, da Cura, enfim, de diversas daquelas carretilhas, dá uma olhada naquele vídeo antes, porque você pode danificar uma pecinha e perder aquela peça que é minúscula e aí você vai ter que colar o esse calçozinho aqui. Achei muito legal essa carretilha. Muito legal mesmo. Tem muito a ver com quem quer pescar com iscas leves. A Cast King tem um design proprietário. Normalmente, é o que você viu na Zephyr, você não viu em outras carretilhas BFS, aquele shape da Zephyr. Esse design que você vê na Valiant Eagle, você vê na Castle Elite, mas eu acho que muito dificilmente você vai ver em outras carretilhas. É uma carretilha que quem já comprou a Castle falou que é bem ergonômica, é uma carretilha compacta, é uma carretilha que tem tudo a ver com BFS. Tem uma coisa que eu adoro, que é a relação de recolhimento de 8,4 para 1. E não é muito, gente, se você for pensar que o carretel dela tem só 28 milímetros. Deixa eu ver se tem aqui foto do carretel falando disso. Aqui, ó, 28 milímetros o carretel. Então, o carretel de 28 milímetros, cada volta do carretel, ele precisa dar mais volta mesmo para recolher a mesma coisa que algumas carretilhas com relação de recolhimento 6,5. Pode dar a mesma. O mesmo IPT de uma carretilha dessa com 8,4. Por isso que eu falo que quando eu gosto de carretilha mais rápida dessas com carretel pequeno, principalmente essas BFS, porque o diâmetro do carretel faz com que o IPT seja muito pequeno caso você tenha uma relação de recolhimento baixa. E nesse caso, tá bem equilibrada a relação de recolhimento com as principais carretilhas do mercado, que são aquelas japonesas top de linha, né? Que hoje, no dia 27 do 10, ela só é oferecida nessa relação de recolhimento de 8,4 para 1. Quanto aos rolamentos, vamos dar uma olhadinha um pouquinho mais nesses rolamentos. Bom, só antes dos rolamentos, vamos dar uma olhadinha aqui nesse eixo. O eixo é vazado para evitar peso, gente. Isso não vai mudar muita coisa. Carretilha BFS, você não tem aquele estresse muito forte nesse eixo. Então, sisteminha bem ajustadinho. Se tiver, e eu acredito que tenha, o pinhão apoiado por dois rolamentos, pelo formato do pinhão, é isso que deve ter. Então, o sistema todo deve trabalhar bem acertadinho, então nós não vamos ter problema em relação a isso. Os rolamentos. Então vamos dar uma olhadinha onde eles estão. Com certeza tem um nessa tampa aqui, onde fica o ajuste de freio magnético, e um no carretel. Dois rolamentos. Um na base do pinhão e um outro na ponta do pinhão. Mais dois rolamentos. Quatro rolamentos. Tem um rolamento aqui na base do eixo da manivela e mais um rolamento aqui no eixo da manivela, já perto da estrela de drag aqui, que fica fixado na tampa onde ajusta a manivela ali. E tem o antirreverso. Então até agora nós contamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, o antirreverso e provavelmente
mais uma aqui internamente no sem fim. Não sei se tem esse no sem fim, mas se forem esses os sete rolamentos, ótimo, vai estar de bom tamanho. Então, quanto a isso, não teria problema. É basicamente onde tem rolamento, onde interessa. Quem comprar essa carretilha vai poder dar uma explicação melhor onde ficam os rolamentos, mas basicamente é isso. Realmente é uma bela carretilha e é um lançamento bem interessante da Cast King. Os links tanto da Valiant Eagle como da Cast King Quaestor Elite vão estar aqui na descrição do vídeo. E comprando através desses links, você ajuda o canal. E aí eu vou ter mais força para conseguir buscar equipamentos para a gente avaliar aqui. Vamos agora à cereja do bolo, o sistema de freio dessa carretilha, que eu falei que era inspirado no FTB da Shimano, com umas placas de imã. Está bem especificado aqui, ó. O nome que eles dão para esse sistema de freio é Flyout Arc Finesse Brake System, inspirado no FTB da Shimano, mas com os ímãs em placa ao invés de ser redondinhos. Olha, olha bem o detalhe dos ímãs. Esse sistema de freio é um sistema de freio magnético que entra dentro do carretel. Por isso que o carretel pode ser tão leve assim, porque ele não tem apêndice, como alguns outros sistemas, o MagForce usa, aquele da Arc que vocês viram usa e tem um carretel até mais fundo que esse, porque esse sistema específico, inspirado no FTB da Shimano, não aceita carretel que não seja carretel raso. Ele precisa que o carretel seja raso para ter espaço para poder entrar aqui dentro. E ele é um sistema ativo, tá vendo essas molinhas aqui? Quanto maior a rotação do carretel, mais ele se aproxima do carretel, então a atuação do freio é maior. Se esse freio vai ser efetivo ou não nessa carretilha, isso só testando. Mas que o sistema funcionou bem na BK2, funciona muito bem, o parecido com esse, né? Funciona muito bem na Red Fox, na Solo King BMC 100. Eu gosto muito desse sistema para BFS. Carretel leve com esse sistema vai bem. Carretel médio não pode ter esse sistema, como eu já falei. Enfim, essa é a cereja do bolo. Outra coisa que eu achei bastante interessante é essa ergonomia. Tá vendo aqui, ó, 37,5 milímetros? É uma carretilha realmente baixa. Então, depois dá uma olhada no vídeo onde eu meço isso na BK2 e na Acura. Na Acura tem também a comparação dela com a Liger. Aí eu meço as duas carretilhas e vocês vão ter uma noção melhor. E aqui o detalhe do aviso sonoro de tomada de linha. Sabe quando o peixe pega e você ouve aquele barulhinho de molinete saindo? Pois é, é isso aqui. Responsável por esse aviso sonoro é justamente isso aqui, ó. Esse metalzinho inox empurrado por essa molinha fica dentro dessa argola que pressiona todo o sistema. Ele é o mesmo sistema usado na BK2 e em outras carretilhas, pode ter alguma diferença, não sei, mas ele passa por dentro desses dentes aqui, tá vendo essa argola com esses dentes? E aí que faz todo o barulho de tomada de linha. Se você quiser não ter esse barulho, é só tirar. Cuidado com essas pecinhas. Toda vez que for desmontar essa carretilha, esse é um outro calcanhar de Aquiles das carretilhas BFS 9 e algumas outras que nem são BFS. Esse sistema, você tem que tomar muito cuidado com essa molinha aqui e com esse pininho, porque você desmontou, ele pode pular e aí para achar são minúsculas essas pecinhas. Outra coisa que eu gostei muito dessa carretilha, esse carretel super leve com eixo curto, é 5,6 gramas contra 6,5 gramas da BK2, 6,1 gramas da BK2. É, mas esse tem eixo curto e a BK2 tem o eixo. Então eles se equivalem, tá? Ele não é muito mais frágil do que o da BK2 e ele é mais compacto, então talvez a parede do carretel seja até mais forte. Tá? Esse carretel pode até ser mais forte que o da BK2 e das outras carretilhas que têm carretéis muito leves. Eu gosto de carretel de eixo curto e eu espero que seja de eixo curto mesmo, como está mostrado aqui. Outra coisa legal também de fazer é se inscrever no Telegram do Pescólatras. Também tem link na descrição. Hoje, por exemplo, o Romano, um abraço para o Romano, teve loja de pesca, pescador antigo aí em BFS, mora ali na região de Campinas. Ele me mandou essa informação dessa carretilha.
família. Eu já tinha visto ela ontem à noite, já estava selecionada, mas depois que ele mandou no nosso Telegram, enfim, pelo preço, essa carretilha é um achado. Realmente uma baita sugestão do Romano. Mais uma vez, um abraço para ele. Tudo de bom, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixe um like, se inscreva no canal, se inscreva no Telegram do Pescólatras. Tudo de bom, ótimas pescarias e até o próximo vídeo, pessoal.